gente! Happy birthday to you de minha irmã! Quantos anos? 14, gente. Ano que vem é 15 anos, gente. Ano que vem vai ser lá no AP. Já disse que vai ter que ter a valsa de 15 anos, entendeu? Tem que ter a festona de 15 anos ano que vem. Gente, deixa eu falar. Agora é só uma velinha, só. Bota mais pra ela soprar. Oxente. Bota mais. Gente, meu irmão não tá aqui porque foi tudo de última hora, não foi, manhã? Foi tudo de última hora. A gente pensou de fazer um jeito e depois a gente dissemos não. Vamos comemorar no dia. Mas? Olha lá, gente. Desliga a luz. Julia nem gosta de festa, gente. Ela nem gosta, né? Parabéns. Pera aí. Um, dois, três e vai. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos. E parabéns pra você nessa data querida. Tá chorando, muita felicidade. Muitos anos de vida. É, Big! Aquela musiquinha. E parabéns. Vai, Vega! Vai, Vega! Gente, chega, né? Oi, meus amores. Tudo bom com vocês, meus amores? É, bora lá, né? Começar aqui. Eu vou começar a editar a casa pra minha mãe, gente, que ela tá... Ela tá faxinando lá na igreja. A igreja que ela congrega. Ela tá faxinando lá. E aí eu vou ajeitar aqui as coisas pra ela, tá bom? Vou virar e vou mostrar pra vocês, gente. É... Tentei, né, convencer ela a se mudar de casa, só que o caso é que, gente, a maioria das casas aqui fica embocada, sabe? E ela não quer. E ela não quer ir pra essas bocadas e tal. Essa casa aqui até que é mais um pouco segura, né? Porque em nenhum lugar estamos seguros. Mas ela é um pouco mais segura. Só que tá dando vários problemas. Vários mesmo. Vou virar e vou mostrar pra vocês como é que tá a pia. Que eu vou ajeitar o fogão também, que eu vou limpar e mostrar pra vocês os problemas que tá tendo, tá bom? Aqui, gente, o fogão, a pia tá assim, com os pratos do café da manhã. Aqui o fogão, tá bom? Coisinha rápida, não tem muito prato não. Tá aqui. E, gente, os problemas que tá dando é o quê? Você vai no banheiro? Os problemas que tá dando é o quê? Olha lá. Aumentar a iluminação pra ver se vocês conseguem ver. Tá vendo que aqui tá molhado? Aqui tá molhado, ali tá molhado, ali também tá molhado, tá vendo? Ali assim. E agora, do nada, começou a pingar no bocal. Aqui, ó. Nesse bocal aí, tá vendo? Ó. Trouxe até mais pra perto pra vocês conseguirem ver. Ó. Nesse bocal aí, gente, tá pingando. Tá bom? E é um bocal que passa energia, então... Ai, Jesus, estamos morrendo de medo de dar um curto aqui dentro e queimar tudo. Estamos, mas seguimos aí. Minha mãe não quer mudar. E também a gente não achou uma casa que ela consiga pagar. Tá bom? Aqui, ó. E eu, no momento, não tô conseguindo pagar aluguel. Já tô com a entrada do financiamento, parcela do,
da taxa de obra, então não tô conseguindo pagar aluguel mais caro pra ela, ok? Aí, gente, você acha que acabou? Não. Aqui ainda tá úmido, ó lá. Essa partezinha aqui, ó. Ela ainda tá úmida, tá vendo? Ó, já tá, chega soltando a tinta. Essas partezinhas aqui, ó. Essa partezinha aqui tá não. Aí aqui, ó, o mofo subindo, ó. O mofo subindo já pro armário dela. Tá vendo que é esse armário aqui? Ó, o mofo subindo aqui. E, gente, aqui, ó. Ai. Ligar a luz. Aqui, gente, no cantinho da cama, aqui, ó, ela já tá ficando úmida também e se desfarelando. Umidade, mofo. Então, já tá se desfarelando também aqui. Aí, o que é que a gente vai ter que fazer? É, sobre a pingueira, minha mãe disse que ia falar com o moço, né? Que é irmão da dona da casa, pra vir olhar, né? Pra ver se ele consegue resolver o que é. E sobre esse mofo aqui no quarto, né? A gente vai botar piso. A gente mesmo, entendeu? Porque minha mãe não quer sair. Então a gente mesmo vai ter que comprar piso pra colocar. Agora, como que vai fazer pra arrastar esse guarda-roupa daqui? Eu não sei, não me pergunta. Mas aí vai ter que botar piso nessa parede aqui também. Tá bom? Por conta do mofo. Essa parede aqui também, gente, tá tendo mofo. Vou virar e vou mostrar pra vocês que o piso já tá se descolando. É, as minhas caixas do apartamento tá toda úmida do lado. O bom que não é roupa, não é coisa assim, entendeu? Porque é no chão mesmo que tá úmido. E aí, graças a Deus, não tá dando... qual é o nome, Deus do céu? Não tá dando mofo, mas tá úmida também. Vou virar. Aqui, gente, ó. O chão tá todo úmido. Os pisos já estão se descolando. Aqui já tá se desfarelando, tá vendo? Aqui, ó. Essa partezinha aqui já tá se desfarelando. Aqui. Essa tomada, gente, do nada. Essa tomada aqui parou de funcionar. Não tá funcionando mais. E no momento são essas as atualizações da casa de minha mãe, gente. Né? Da casa que minha mãe tá morando. São essas aí. Ó. Imagine. Mas é isso, gente. Creio em Deus, né? Que quando eu me mudar pro apartamento eu vou ter bastante conteúdo pra gravar pra vocês. E aí eu vou conseguir... Pera, vou tentar botar vocês aqui. Ô, meu filho, se você não vai ajudar, também não atrapalha. Aí. É, creio em Deus, gente, que quando eu me mudar pro apartamento, né? Vai ter bastante conteúdo pra vocês. E aí eu vou conseguir gerar uma renda maior, né? Uma renda maior pra conseguir comprar realmente a casa própria de minha mãe, ok? Não tá dando certo, gente. Digo por experiência própria que não está dando certo. Não tem sabão, não é? Nem tem sabão, gente. Tem que fazer aquela técnica, aquela velha técnicazinha do sabão na vasilhinha. Já volto. Voltei, gente. Deixa eu botar o pão do café da minha filha aqui. Entendeu? Ela quer... Agora ela quer pão, então. Deixa eu botar o cafezinho dela. Aí eu volto a lavar os pratos. Já peguei aqui o sabão. Vou mostrar pra vocês como é que a gente faz. É, e também, gente, enquanto eu vou lavando os pratos, eu vou falando sobre o apartamento pra vocês. Pera aí. Vou pegar um prato aqui pra ela. Vamos botar água, né? Ela não toma café, gente, e não tem suco, então ela vai tomar água. Aí depois, quando você terminar, você toma outro, viu? Aquele que você quer. É. Tem
Então, vou tirar esses pão daqui, gente, pra ter mais espaço. Tirar esse açúcar daqui também. Vocês ouviram, gente? Vou pegar, gente, esse sabão aqui, ó, que a gente comprou na mão da Giota. O da Giota que passa aqui vendendo. A gente comprou na mão deles. Mas já tá pago, viu, gente? Calma, não tô devendo a Giota, não. Esse sabão já tá pago. Mas eu vou pegar um pouquinho dele. Mais um pouquinho. Isso. É sabão líquido. Aí vou pegar e vou botar um pouquinho de água aí, que vai ser com esse sabão que eu vou lavar os pratos. Deixa eu mexer aqui com a tampa do coisa. Que é um sabão bem concentrado. Quando eu comprei ele, gente, os caras pediram R$30 nesse sabão. E os pratos eu vou lavando e vou botando aqui do lado. Porque como vocês estão aí no... Como vocês estão aí no... Ai, meu Deus, esqueci o nome. No escorredor, entendeu? Aí eu não vou botar aí, não. Sim, voltando, bora lá. Aí é isso, gente. Tentei procurar uma casa melhorzinha com a minha mãe, entendeu? Só que as casas que ela dá pra pagar é tudo em área de tráfico, coisa assim. Então não dá pra ela ir pra lá, entendeu? Até porque também quando eu sair daqui vai ficar... Falando ao que interessa o conteúdo do vídeo, né? É, vou comprar, gente. Tô pra entrar de férias. É, já me deram lá na empresa um mês. Né, que eu tô pra entrar de férias. Então tô aguardando chegar esse mês pra eu entrar de férias. E aí quando eu entrar de férias, gente, eu vou comprar os pisos e a argamassa pra minha mãe colocar na parede do quarto. Tá bom? Aí eu falei com ela pra ela pedir pra meu pai medir, né, aqui, medir a parede do quarto pra colocar pra colocar os pisos. E pelo jeito quem vai colocar é ele mesmo, viu, gente? Que a gente não vai pagar o moço daqui não, pra colocar não, porque senão vai sair muito caro, entendeu? Então como ele faz de graça e ele já tá ficando aqui às vezes, então vai ser um favor pra minha mãe aí. E é isso, agora bora falar sobre coisa boa. O apartamento, gente, né? Que eu tenho certeza que vocês também estão mais ansiosos do que eu de saber. É, o apartamento já tá atrasado, né? Tá atrasado, é, o plano do... O contrato, na verdade, né? O contrato era para ser entregue dia 25 desse mês, de agosto. Agora eu posso falar porque já passou. Então era para ser entregue dia 25 desse mês de agosto, só que não foi, por conta do Abitse. É, como eu falei para vocês, gente, o Abitse não foi liberado semana passada por conta que não tinha o Pau Brasil, as árvores que eles queriam, né? Não tinha. Então a gente ficou aguardando e quando foi agora, sexta-feira ou foi quinta, o engenheiro foi lá na CEDU, entendeu? Procurar saber como é que ia fazer, o que é que ia fazer. E graças a Deus, gente, já foi passado pro majoritário que libera o Abitse, libera o DAN pra MRV pagar esse DAN e liberar o Abitse. Então, agora só falta isso, né, pra ser liberada a entrega da chave. O engenheiro já informou que já tá com gás lá, tá bom? Já tá com a água ligada também. Já tá com gás, já tá com a água ligada. Então agora a única coisa que falta mesmo pra ser entregue os apartamentos, entendeu? É esse Abitse. É esse Abitse. E aí, gente, estamos aguardando
ansiosamente. É, outra coisa também que eu queria contar para vocês é que já resolvi a minha pendência com a MRV. Resolvi assim, entre aspas, né? Eu fiz um acordo com eles, entendeu? E aí, em vez de eu ficar... Eu tava faltando 2 anos para pagar, né? 2 anos e 4 meses eu tava faltando. Então, eu, em vez de eu faltar 2 anos e 4 meses, agora eu falto 5 anos na íntegra, né? 5 anos mesmo. 5 anos mesmo de falta. Então, é isso. Ah, outra coisa também que eu já ia me esquecendo. É, o projeto da minha arquiteta já saiu. Caiu dentro, foi? Espero que não. O projeto com a minha arquiteta, gente, já saiu. Ela já me mandou as fotos, eu vou postar aí pra vocês também. Tá bom? Pra vocês verem. E agora vocês passem pra cá. Eu vou limpar o fogão. Espero que vocês fiquem. Acho que dá pra vocês verem, né? E aí, gente, esse projeto já saiu com a minha arquiteta. Deixa eu só botar as coisas aqui. Prontinho, gente. Cozinha tá arrumada. Vou falar um pouquinho perto aqui do microfone do celular, porque tá com música nos vizinhos. Mas aqui, ó. Limpei o fogão. Tá vendo? Todo limpinho. Lavei já os pratos. Ok? Lavei os pratos já. E é isso. Então, meus amores, voltei, né? Fui levar lá o aspirador de pó pra minha mãe na igreja. E vocês estão percebendo, gente, que meu semblante, né, não tá muito feliz, não tá muito contente e tal. É. E eu não vou, né, entrar assim, porque do que tá acontecendo na minha vida. Mas é luta, entendeu? É fase, vai passar. E eu vou voltar a gravar pra vocês com a mesma alegria de sempre, tá bom? Só tenho fé. Quem quiser ficar aqui, continue aqui, tá bom? E é isso. Também tô um pouco chateada, né? Nessa questão de minha mãe. Que eu queria... Eu queria ter condições, entendeu? De botar ela em uma casa melhor, em uma casa sem mofo, né? Sem mofo. Mas, infelizmente, no momento eu não tô tendo. E aí tenho que ficar assistindo essa situação. Mas é isso, eu sei que vai chegar o momento certo de eu ter condições e eu ajudar ela do jeitinho que eu quero. Porque na verdade o jeito que eu quero não é deixar ela no aluguel, não. Eu quero, em fé em Deus, dar a casa própria dela. Só que pra isso, pra comprar aqui nesse bairro, né, que é na onde ela quer, eu tenho que ter no máximo 10 mil, entendeu? Tenho que ter no máximo 10 mil, que é na onde eu consigo dar a algum dono da casa, entendeu? Não dessa, mas de outras que a gente tá vendo. E aí eu consigo dar e a gente consegue entrar em um acordo de ficar, de parcelar o restante, entendeu? E ela ficar pagando tipo um aluguel, mas a casa vai ser dela quando ela finalizar de pagar, entendeu? Mas é isso, mas não é no tempo que eu quero, é no tempo que Deus quer. Até hoje, gente, eu não entendo, entendeu? O porquê Deus me deu a minha casa própria primeiro e não a dela, né? Não entendo, gente, não me perguntem, não entendo. Foi algo que eu não estava planejando de financiar a casa, eu não estava planejando. E antes de eu financiar, eu conversei com ela, eu perguntei, minha mãe, mas e aí, a senhora acha mesmo que eu devo financiar? Porque meu intuito, minha prioridade é a sua casa própria e tal. Aí ela, não, minha filha, se por acaso, se Deus te deu a oportunidade de você ter a sua casa própria, tenha logo a sua casa própria, entendeu? Tenha a sua casa própria. A minha depois a gente resolve. Então, foi tudo com o apoio dela, não foi assim, tipo, ai, eu quero alugar, vou largar minha mãe na miséria, não, tá bom? Ou eu quero financiar, vou largar minha mãe na miséria, não, tá bom? Não foi assim, eu sempre conversei, pedi permissão, não, pedi a direção dela, né? Porque querendo ou não, palavra de mãe conta muito, né? Conta muito, em toda a nossa vida, a palavra de mãe conta muito. Mas é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje. Vou estar postando pra vocês aí a foto das... A atualização do Abitse, tá bom? A foto também, gente, do meu projeto, do apartamento. E conforme for atualizando as coisas aqui em casa, lá na minha vida, eu vou contando mais pra vocês aqui no canal, tá bom?